planejamento e diagnóstico estratégico da comunicação integrada, mensuração de resultados, diagnóstico e o plano de ação. Como se dão a mensuração de resultados, o diagnóstico e os planos de ação na era digital? Bora conferir? Normalmente, os principais desafios para a execução de uma campanha não são técnicos, já que não é muito difícil encontrar no mercado agências e profissionais especializados capazes de executar um trabalho com um nível de qualidade aceitável. Um bom planejador geralmente é o profissional que, além de dominar a área técnica, consegue enxergar melhor o todo de uma estratégia de comunicação. Quem é o público? Quem são os concorrentes, quais são os principais desafios, as maiores oportunidades e quais são as melhores práticas que vão levar o trabalho em uma direção única. Para ter essa visão holística, o planejador se valerá de um diagnóstico que revele as demandas dos stakeholders, o histórico recente de ações e a percepção atual que o público tem sobre a organização e a marca. Além disso, essa ferramenta também pode evidenciar aspectos sobre a própria organização, que encomendou a campanha. Algumas vezes, isso pode até causar surpresa, já que a imagem projetada de uma empresa nem sempre é aquilo que ela imagina ser. A consequência disso será uma nova perspectiva sobre a sua comunicação e até um momento de autocrítica. Com essas informações, é possível definir precisamente os objetivos e os pontos de atenção da estratégia, além dos indicadores de performance para mensurar os resultados com mais exatidão. Definindo objetivos e indicadores de performance na comunicação. Uma boa estratégia de comunicação precisa ser direcionada por dados de mercado. Essa compreensão permitirá a definição de objetivos melhores que unifiquem as ações de forma coerente. Muitas campanhas falham em conseguir um bom retorno porque seus objetivos foram mal definidos ou baseados em suposições. Com dados, é possível enxergar exatamente o que atende a demanda de um público e o que, com isso, deve ser feito. O diagnóstico também vai ajudar a definir as formas de mensurar os resultados de uma campanha de comunicação. Com uma visão nítida do que contribui para o sucesso dela, é mais fácil determinar formas de mensurar e quais são as métricas que precisam ser acompanhadas. Por fim, o diagnóstico da comunicação permite também avaliar quais são os pontos fortes de uma campanha que precisam ser reforçados para que o resultado melhore e quais são os principais desafios que devem ser contornados ou transpostos. O diagnóstico é uma ferramenta que garantirá aos profissionais envolvidos na comunicação um entendimento da organização e do mercado em que ele atua. Isso permitirá que eles explorem ao máximo sua capacidade técnica, que não será limitada por um planejamento mal feito. Para se certificar que você aprendeu o que de mais importante tinha nesse vídeo, tente responder as perguntas a seguir. Qual a importância de se ter um bom planejador e, portanto, um bom planejamento, uma estratégia de comunicação integrada? Quais são as evidências que um bom planejamento fornecerá aos planejadores para ajudar em todo o processo de comunicação?